O árbitro apita, bola rolando, começa o jogo. Longa para acionar o Rodrigo lá na frente. Karim Benzema! Gol! Não, valeu! Já partia para o abraço, já corria para o abraço. Karim Benzema, ele está questionando, interrogando o Benzema. Ele tenta acelerar, puxa para o pé direito, a bola vai... Tira de lá, a defesa vai sobrar para Marcelo. Ele mandou de longe o Soria em dois tempos fazendo a defesa. E esse começo de jogo com levantamento, a bola viajando para a área, o desvio no bate e rebate. Lucas Vázquez vai levantar nas mãos, invade a área, ensaia uma pedalada, o chute, a bola vai para fora. Outra vez o Real Madrid chegando, a bola vai se perdendo pela linha de fundo e sentiu uma dor no ombro. Casemiro no Vázquez. Camavinga para Karim Benzema, tentou de calcanhar, o Djenê na hora certa apareceu para tirar. Bernabéu. Aí a batida do Valverde, pegando de primeiro, o goleiro espalma, manda... Djenê na... Opa! Canetou o Djenê! Lindo lance, Vinícius bate, a bola vem nas mãos do Soria. E o Djenê tá procurando o Vinícius. Tapa na bola ali por dentro para o Alenhá chuta ali na frente da bola. Damian levanta. Lucas Vázquez, olha a bola para dentro da área, Rodrigo tenta, Vinícius Júnior, levou para a área, olha o elástico, lindo lance do Vinícius, o Djenê vem por baixo para desarmar o brasileiro, lance limpo, legal, Casemiro, ele manda lá para dentro da área para ver o que acontece, Vinícius Júnior, Vinícius levanta, olha o desvio, gol! Aí, bola para dentro da área do Benzema para procurar o Rodrigo. Vinícius toca, deixa no Marcelo. Marcelo puxou para a perna esquerda, o desvio, ela passa na frente do gol e vai para fora. Quase o segundo. Bola chegando aqui pelo lado direito, Rodrigo dá um tapa na bola, o goleiro Soria. O zagueiro tá lá dentro. Olha a bola viajando, o desvio. Bola viajando, Casemiro escorou. Rodrigo leva para a área, tenta a jogada para Karim Benzema por dentro. Benzema para Marcelo! Ele bate a bola, vai para fora, tentativa de Marcelo. Vai chegando, cruzamento, a bola passa. Ele deixa, jogada ensaiada, Valverde! A bola passa à esquerda do Soria, que bomba do uruguaio! Valverde! Chegando aqui pelo lado direito no Rodrigo, Lucas Vázquez! Gol! Alá Madrid! O Real Madrid faz 2-0. Então, e o Real Madrid em cima. Alaba! Fazer mais um, Real Madrid, bola para dentro da área, o desvio! Éder Militão manda... Casemiro não conseguiu pegar, Sandro Ramírez, Casemiro, deixando com o Marcelo, no Éder Militão, bola para dentro da área, atenção da liderança, não permite, são gigantescas, mas depende dele.